dois poetas em dois tempos. Um deles se dedicou à bossa nova, letras inesquecíveis que dividiu generosamente com os parceirinhos, como ele gostava de dizer. O outro mostrou que a rebeldia e o rock também são feitos de versos inspirados e muita emoção. O tempo não para. 30 anos sem Vinícius, 20 sem Cazuza. Os dois tinham coisas em comum. Viveram a vida entre os versos e a boemia. Eram incontroláveis e impulsivos. Buscavam nas festas, nos bares e nos casos de amor, inspiração para suas obras. Vinícius de Moraes era poeta e diplomata. Nos anos 50 e 60, entre uma e outra missão no exterior, se tornava uma espécie de embaixador das noites cariocas. Para ele, música e poesia eram irmãs inseparáveis. Natural para um homem que colecionava paixões e casava com incrível facilidade. Foram 9 esposas ao todo. Era também um intelectual que flertava com a cultura popular. E foi exatamente dessa mistura que nasceu a peça Orfeu da Conceição. O mito grego de Orfeu transposto para a favela carioca, com músicas originais de Tom e Vinícius. O espetáculo nos deixou como herança a amizade entre o veterano Vinícius e o jovem compositor Antônio Carlos Jobim, que naquela época tocava nos bares de Copacabana para pagar o aluguel. Da parceria mais inspirada da MPB, nasceram canções inesquecíveis como Garota de Ipanema, Eu Sei Que Vou Te Amar e tantas outras. Depois disso, Vinícius não quis mais saber dos palácios suntuosos da diplomacia. Em sua fase derradeira, depois que a bossa nova deu sinais de cansaço, Vinícius vestiu definitivamente o calção de banho, cantou a Bahia, os orixás e fez da parceria com Toquinho uma festa interminável. De uma geração muito diferente que sofreu influências indiretas da Turma da Bossa, Cazuza é o nosso poeta do rock. É um coração partido. E como John Lennon, era um rebelde. Filho do produtor musical João Araújo, Cazuza cresceu perto do showbiz e longe da caretice. Nos anos 80, frequentou a turma do Arpoador, o Circo Voador. Namorou Ney Matogrosso e quase por acaso virou vocalista da banda Barão Vermelho. Era intempestivo, adorava fazer cena nas noites do Baixo Leblon, mas sempre com uma evidente vocação para os versos de amor. Eu preciso dizer que eu te amo. Cazuza reconhecia que era um beija-flor e procurava a todo instante um veneno anti-monotonia. No auge do sucesso, o filho de Lucinha Araújo enfrentou o fantasma da AIDS com dignidade e descreveu nas canções do último disco, Ideologia, o inferno pessoal que viveu na luta contra a doença. Vida louca, vida! Vida breve! No fim, a vida de Cazuza se confundiu com a poesia de Vinícius. Tristeza não tem fim, felicidade sim. Jogar